aí, galerinha, beleza? Tô aqui com mais um vídeo de arroz estatal de defesa no canal. Tô trazendo aqui mais um vídeo top pra vocês. Hoje eu vou estar trazendo todos os códigos funcionando perfeitamente. Todos os códigos que vai te ajudar demais a ganhar Stardust, a ganhar muito Stardust aí. Como vocês estão vendo, eu estou com 1234 Stardust, né? Vocês sabem, pra ganhar muito Stardust, você precisa fazer muito, mas muito mesmo aqui, ó. Vou só mostrar pra vocês aqui. É, galerinha, por quê? Porque aqui tem um jeito, ou você vai aqui no Gemas Stardust Coins, ou você vai aqui também no Toy Mod, que é na flor, né? Que você consegue a cada lugar que você vai, no caso na flor, se você chegar no 100, você vai conseguir, além de ganhar muito Stardust, vai ganhar muitos personagens bom, né? Então, sem mais enrolações, sem mais delongas, vamos passar esses códigos para você. É só clicar na engrenagem aqui, ó. Clica aqui e vamos passar esses códigos que estão funcionando perfeitamente. Código que vai te ajudar demais. Partiu usar códigos. O primeiro código, gente, é esse código aqui, ó. THE Drums of Liberation. THE Drums of Liberation. E aí, você usando, só colocando o número 2 na frente, ó, você também vai ganhar 50 Stardust só colocando 2, né? Então, no caso, com esses dois códigos, você vai ganhar 200 Stardust. 200 Stardust, né? E aí, vocês vão ficar simplesmente fantástico de Stardust aí. Também queria lembrar para vocês que quanto mais dias você ficar, você vai ganhar aqui, ó, nos shifts. E aí, ó, como eu falei, Toll Mod, gente, é o melhor método de você ganhar muito Stardust, porque quanto mais você passar aí, mais você vai ganhar. Então, agora eu tô com 1238, com todos os personagens aí, ó. Todos mesmo, ó. Tá vendo aí? Todos os 7 estrelas. Vocês sabem que também vai ter agora o Tower Pass, né? Que é o passe estelar, que ele vai mudar, no caso, gradativamente. Então, mais um código para vocês. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Engrenaginha. Usou o código THE Drums of Liberation 2. Vamos mais um. Mais um código para vocês. Vamos lá, vamos lá. 6 bilhão visits. 6 bilhão visits. Mais um código top. Mais um código incrível. E vocês estão vendo, ó, que eu tô aqui com o Tanjiro, né? O Tahiro. Tô também aqui com o Pain, que vocês sabem que é esse personagem. Então, vamos aí agora fazer o seguinte, ó. Como eu falei para vocês, hoje eu vou trazer mais um vídeo top para vocês. E daqui a pouquinho eu trago mais um vídeo mais completo, mais incrível, mais sensacional, beleza?